É grande o número de acidentes registrados em Rolim de Moura. Na região central, os números são maiores ainda. De acordo com os órgãos que fazem pesquisas de trânsito, as motocicletas estão envolvidas em pelo menos 70% dos acidentes. Em cada 10 acidentes, 7 têm envolvimento com motocicletas. Nesse caso aqui, na região central de Rolim de Moura, não é diferente. Na Avenida Norte e Sul, com a Avenida Fortaleza, nessa rotatória, existe um alto índice de acidentes. Inclusive, nesse caso, a mototaxista vinha seguindo na Avenida Norte e Sul, quando o veículo Gol saiu da Avenida Fortaleza e acabou colidindo com a mototaxista, que caiu ao solo e ficou se contorcendo de dores. Além de escoriações pelo corpo, a mesma se queixava de dores no ombro e pé. Ela foi atendida pelo Corpo de Bombeiros, que prestou os primeiros socorros e encaminhou a vítima para a unidade de pronto atendimento, a UPA de Rolim de Moura, para receber atendimento médico. A Polícia Militar foi acionada, esteve no local e constatou que o condutor do veículo Gol não possuía CNH.